Então, vamos agora pro assunto do vídeo. Eu sei que agora estão chegando as festas, Natal, Ano Novo, a gente vai se empanturrar, todo mundo vai se empanturrar, não venha me dizer que não, porque todo mundo vai se empanturrar de alguma coisa, né? De que seja de Chester, que seja de pernil, aquilo que for, né? Churrasco, não importa, todo mundo vai se empanturrar, sobretudo de panetone, chocotone, essas coisas aí que cá pra nós eu detesto. Eu odeio, eu não suporto. Não me convidem jamais para comer panetone, chocotone, Pandora, essas coisas, porque eu não suporto, não suporto nem o cheiro, tá? Então, deste mal, eu não vou morrer, tá bom? Mas vocês que vão comer aí, vão se empanturrar, né? Então, eu vou ensinar para vocês uma receitinha detox, super fácil, simples, muito gostosa, apesar da cor, não tem gosto de nada. O que vocês vão precisar? Aí no finalzinho do vídeo eu vou estar colocando para vocês a receita, tá? O passo a passo da receita, que é muito fácil. A única coisa que vocês provavelmente não devem ter em casa, que vocês vão ter que comprar, mas é uma coisa que custa barato, você vai comprar na farmácia, tá? É o carvão vegetal, que é isso aqui. Depois eu vou deixar a foto aí pra vocês, tá? Porque eu tô meio longe da câmera. É o carvão vegetal ou carvão ativo, tá? Então, vocês podem encontrar ou com um nome ou com outro. Carvão vegetal ou carvão ativo, tá ok? É aquele que você compra na farmácia. Pelo amor de Deus, não vai me catar o carvão lá do churrasco, lá da picanha, tá? E tomar aquilo lá não, porque não tem nada a ver. Vocês vão morrer envenenados se vocês fizerem isso, tá? Então tem que ser o carvão vegetal, que é aqueles comprimidos pretinhos, tá? Eu vou até pegar um aqui. Você pode encontrar ele assim em comprimido, tá vendo que ele é pretinho, ou então em cápsula, aquela cápsula que você abre, né? E então é esse que você tem que usar para essa receita, tá ok? Então essa receita você vai tomar ela quando você estiver se sentindo assim muito empanturrado, ou você fez uma longa viagem, que quando a gente faz aquelas viagens de avião muito longas, a gente, por causa do jet lag, você fica meio assim, sabe? Parece que tá tudo bloqueado dentro de você, né? Você se sente pesada. Então, as toxinas, parece que as toxinas estão dançando o cancan no teu, organismo, né? E você se sente muito mal. E você tem que eliminar aquelas toxinas, né? Então, essa receitinha com carvão, que é a Black Lemonade, ou a limonada preta, tá? É uma receita fácil, gostosa, não tem gosto de nada, tá? O único gosto que vocês vão sentir é só do limão. É a única coisa, tá? Porque o carvão vegetal, ele não tem gosto de nada, ele tem um gosto neutro. O carvão vegetal, ele é muito bom porque ele é purificante, tá? E, inclusive, quando uma pessoa tem problema, sofre, ela se envenena com alguma coisa, né, com alimento, alguma coisa, que eles fazem a lavagem gástrica, eles usam justamente o carvão vegetal, que é para purificar, tá bom? Para limpar. Então, esse suco detox, ele vai dar uma limpada no teu organismo, ok? Você vai tomar, como eu falei, no dia seguinte, com o estômago vazio, tá? Logo de manhã. A única coisa que eu não coloquei na receita, tá? Porque eu tomo ele sem açúcar, sem nada, tá? Não pode pôr açúcar. Você pode colocar, sim, mel, tá? Então, quem quiser, coloca uma colherzinha de mel, só pra ficar um pouquinho doce, tá certo? Mas não é necessário, só se você quiser, ok? Como eu falei, é uma receita gostosa, não tem gosto de nada, apesar de parecer estranha, mas ela é muito boa, tá ok? Eu tomo e ela dá muitos benefícios, porque realmente ela dá uma bela limpada no organismo, tá? Uma bela limpada assim na pança, né? Vamos ficar tudo, né? Tudo preso ali. Então, ela dá uma boa limpada. Então eu vou deixar vocês aí com a receita, tá? Muito simples, como eu falei. Gostosa, não tem gosto de nada, apesar de parecer estranha, ela realmente é gosto de limonada e nada mais, ok? Quem tiver dúvida aí me escreve, tá? Pergunta, quem quiser saber de mais alguma coisa, só me perguntar aí embaixo. Então eu vou ficando por aqui, mas eu deixo aí a receita, tá? Vou deixar o vídeo com a receita pra vocês fazerem em casa. E aproveite, usem, abusem dela pra vocês depois depois de se empanturrarem, Natal, Ano Novo, né? Então, para dar uma limpada no organismo, tá ok?
Faça isso uma vez por semana, tá certo? Sem exageros, tá certo? Isso é mais importante. Nada deve ser exagerado. Então é isso aí, pessoal. Eu fico por aqui. Um beijo grande para vocês. Obrigada por terem me assistido. Quem não é inscrito, por favor, se inscreva, tá? É grátis, não, você não paga nada por enquanto, tá? Não sei se no futuro como é que vai ser. Mas por enquanto você não paga nada. Clique, quem é inscrito, esquece de clicar aí no sininho embaixo, que é para poder receber as atualizações dos meus vídeos. E, por favor, não esqueça o meu joinha, tá? Agora que a gente está no Natal, né? Tá todo mundo bonzinho. Então não esqueça de dar o meu joinha, tá bom? Beijo grande, eu fico por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Então vamos à nossa receita. Vocês vão precisar de 400 ml de água filtrada ou água mineral, como vocês preferirem. Algumas folhinhas de hortelã fresca. Uma pitada de sal rosa do Himalaia. O suco de um limão. Dois comprimidos ou duas cápsulas de carvão vegetal ou carvão ativado, bem triturados. Agora nós vamos misturar todos os ingredientes naquele copo de água. Estou colocando o suco do limão. Uma pitada do sal rosa do Himalaia. Os comprimidos de carvão vegetal ou carvão ativado, também colocando aqui na água. As folhinhas de hortelã fresca. E quem desejar pode colocar também uma colherzinha de mel. Agora nós vamos misturar bem, tá? Para que os comprimidos, para que o carvão ativado ele se dissolva bem na água. Que os ingredientes todos possam se misturar bem também. Se for necessário, dá uma batidinha no fundo do copo, somente para que o comprimido se dissolva mais rapidamente. E mexer bem até que esteja completamente dissolvido na água. E aí tá pronto, né? A nossa Black Lemonade ou a limonada negra para desintoxicar o organismo.